Fala aí, gurizada, beleza? É Mano Santos aqui, mais uma vez trazendo dicas para vocês para melhorar aí o teu playing, melhorar aí as tuas habilidades baterísticas. Toda quinta-feira às 20 horas tem vídeo novo aqui para te ajudar aí na tua casa, no teu estúdio, na tua escola, onde quer que tu esteja, beleza? Então faz o seguinte, clica em curtir, te inscreve aqui no canal, clica lá na sinetinha, porque daí a gente te avisa direitinho quando chegar um vídeo novo. E hoje eu vou falar para vocês sobre um assunto que me pedem muito aqui nas aulas de batera. Meu lado esquerdo não é muito legal na hora de tocar. Então vou fazer o seguinte, vamos desenvolver umas ideias juntos. Se liga aí! Bom, não é um assunto difícil de lidar. Quem é destro tem problema aí na hora de lidar, né, com o lado esquerdo do corpo. Da mesma forma, os canhotos na hora de tocar com o lado direito. E às vezes, e eu aliás posso dizer que é bem comum fazerem uma tempestade nesse assunto. Ah, eu não consigo, eu não consigo desenvolver de jeito nenhum, minha mão esquerda não funciona. Tu tem que começar a desenvolver os assuntos em qualquer lugar que tu esteja. Tu tem que começar a usar mais a tua mão esquerda, no nosso caso, os destros, né? Para fazer pequenos exercícios no teu dia a dia e isso com certeza vai melhorar e muito o teu playing baterístico aí. Lógico, rudimentos, isso vai dar aquela equalizada, né? De dinâmica, de notas fantasmas, eles são ótimos. Mas tem algumas outras coisinhas que também são essenciais no dia a dia. Então eu vou te dar umas dicas aqui, ó, simples. Bem simples. Tu tem que ter paciência. Primeiro, deixe sempre pertinho de ti aí no teu escritório, no teu quarto. Quem sabe tu gosta bastante de cozinhar, deixa aí na cozinha, né? Um parzinho de baqueta ou ao menos uma delas. Pra quê? Pra que tu possa simplesmente fazer isso aqui, ó. O simples fato de tu pegar uma baqueta e ficar tocando com a tua mão fraca já vai te ajudar e muito. Ah, mas o meu pé esquerdo, eu não consigo desenvolver o pé esquerdo na hora de tocar os grooves. Então digamos aí, tu tá no teu trabalho, tu tá ouvindo aí a tua música e tu fica naquela assim, ah, meu problema é mais o pé esquerdo, eu não consigo marcar quando tô tocando os grooves. Então aproveita que tu tá no trabalho aí, tá ouvindo tuas musiquinhas, né, no teu fonezinho, e começa a marcar as cabeças de tempo da música que tu estiver ouvindo aí. Se estiver ouvindo uma música que seja em 4x4, semínimas, as cabeças de tempo, né? Ou então tu já pega, vai um pouquinho além, coloca umas colcheias lá e fica marcando essa música que tu está ouvindo. Ou então vai um pouquinho além e coloca ali uma tercina, né? Subdivide ela, fica melhor ainda. Ou quem sabe tu tá querendo tocar aí com o pedal duplo, né, e não tá tendo velocidade, faz o seguinte. Mesmo estando com o teu pé aí no assoalho do lugar onde é que tu esteja, beleza? O lance é não ficar parado com os membros aí que são mais devagarinhos, né? Devagarinhos, não são tão ágeis quanto os outros. Então, o detalhe também é tu pegar pequenas ideias do dia a dia e colocar ali no teu playing. Por exemplo, se nós pegarmos aqui, marcarmos cabeça de tempo aqui e tocarmos as semicolcheias com a mão esquerda só. Isso vai ajudar muito a desenvolver velocidade e ter esse controle. Sim, deixa parado o teu lado direito, só trabalha o teu lado esquerdo, dá essa ênfase ali. Tá muito rápido? Então trabalhe em tercinas, três notas por tempo. Ou então colcheias. Mas precisa fazer, precisa pegar aí a baquetinha e ir desenvolvendo. Pode pegar a semicolcheia, por exemplo, tocar só a primeira nota no chimbal com o pé esquerdo e as outras três na mão esquerda.
de 3 em 3 notas. O grande lance é, não fique parado. Use o momento de onde tu tá aí, tá olhando televisão, tá olhando um filme, tá aí colado na TV ou mesmo no YouTube aqui vendo um outro vídeo meu aqui do canal. Pega a vai desenvolvendo velocidade com os dedos ou controle com o pulso, mas não deixe de fazer exercícios. Outra coisa, você pode pegar um groove, por mais simples que seja, e faz com que a tua mão esquerda fique fazendo todas as notas, por exemplo, semicolcheia. Estuda duas coisas ao mesmo tempo, faz um flan na caixa ali, ó, nos tempos 2 e 4. São pequenas coisas como essas que vão fazer com que tu desenvolva melhor o teu lado mais fraco, beleza? Essa é a minha dica de hoje, espero que tenha curtido. Não esqueça de curtir o vídeo, de comentar aqui, de te inscrever no canal e também clicar na sinetinha aí pra gente te avisar sempre quando chega um vídeo novo aqui. Beleza? Forte abraço. Deus te abençoe. Tchau.